Na história humana, diversas tragédias abalaram o mundo, como desastres naturais, crises econômicas e guerras. Mas as pandemias sempre causaram um estrago maior. Primeiro, pelo fato de que as pessoas não tinham os cuidados necessários para evitar a doença, e segundo, porque estavam lidando com um inimigo invisível. Então, pensando nisso, no vídeo de hoje eu irei falar das pandemias que mais mataram ao longo da humanidade. SARS-CoV. A Síndrome Respiratória Aguda Grave, também conhecida como SARS, foi uma doença que apareceu em 2002 na China e se espalhou pelo mundo em alguns meses. A sua transmissão acontece através das gotículas de uma pessoa infectada, que são passadas por tosse ou pelo espirro. A doença matou 770 pessoas no mundo todo. MERS-CoV. Surgiu em 2012 e tem uma forma de transmissão parecida com a do SARS. Mesmo o vírus estando presente no mundo até hoje, ele matou apenas 850 pessoas. Ebola. O ebola é uma doença infecciosa que pode causar febre, dores musculares, dores de garganta, hemorragia, diarreia e garganta inflamada. Entre 2013 e 2016, a África se tornou palco de uma epidemia, registrando 11.300 mortes. A doença chegou a se espalhar pela Europa, mas logo foi tratada. Febre amarela. A febre amarela é uma doença originária da África, que é transmitida pelo mosquito Aedes aegypti em regiões urbanas e pelo Haemagogus em regiões selvagens. A doença chegou ao Brasil no século XVI, mas foi no século XIX que ela teve o seu surto, gerando cerca de 100 mil mortes. Grande Praga de Londres. A Grande Praga de Londres foi uma epidemia que ocorreu na Inglaterra que vitimou entre 75 mil a 100 mil pessoas, ou seja, praticamente um quinto da população de Londres na época. A doença era chamada de praga ou peste bubônica, e a sua infecção é causada pela bactéria Yersinia pestis, transmitida por um rato. A epidemia durou de 1665 a 1666. Gripe suína. A gripe suína é causada pela cepa do vírus H1N1. Ela também é chamada de gripe A, e pode ser transmitida através de gotículas respiratórias no ar, como tosse ou espirro, por saliva e por toque em uma superfície contaminada, como uma maçaneta. Houve um surto dessa doença em 2009, gerando 500 mil mortes. A gripe de Hong Kong. A gripe de Hong Kong vem do vírus influenza do H3N2 e se propagou pela China entre 1968 e 1969. Segundo estimativas, esse vírus tirou a vida de 1 a 4 milhões de pessoas. Algo parecido com a gripe de Hong Kong foi a gripe asiática, uma pandemia que durou de 1957 até 1958, mas que foi capaz de matar de 1 a 2 milhões de pessoas. Enquanto o vírus da gripe de Hong Kong veio do H3N2, a gripe asiática veio do H2N2. Peste Antonina. A peste Antonina, ou peste dos Antônios, foi uma epidemia que iniciou-se no ano de 165, atingindo a Roma em 166 e perdurando até 180, afetando todo o mundo romano e além. Esta epidemia tinha como sintomas febre, erupções cutâneas e diarreias. Estudos modernos estimam que o número de mortos tenha sido em torno de 5 milhões de mortos. Terceiro surto de peste negra. O terceiro surto de peste negra começou em Yunnan, na China, em 1855, e neste episódio a peste bubônica se espalhou por todos os continentes, mas as regiões mais afetadas foram a China e a Índia. No total foram 12 milhões de mortes, e 10 milhões foram apenas na Índia. Segundo a Organização Mundial da Saúde, a pandemia foi considerada ativa até 1960, quando as vítimas mundiais caíram para 200 por ano. Surto de AIDS e HIV. A Síndrome da Imunodeficiência Adquirida, mais conhecida como AIDS, foi reconhecida em 1981 e de lá pra cá vem matando muita gente. Essa DST pode ser transmitida através de sexo sem camisinha, agulhas sujas e objetos não esterilizados como alicates. Segundo a OMS, já foram 35 milhões de mortes causadas pela AIDS. E uma curiosidade é que aqui no canal tem um vídeo onde eu falo de famosos que morreram de AIDS. Praga de Justiniano.
A praga de Justiniano, também conhecida como a primeira epidemia de peste bubônica, durou de 527 até 565, no reinado do imperador bizantino Justiniano. Nesse tempo, ocorreram de 25 milhões a 50 milhões de mortes atribuídas a esta doença. Gripe espanhola. Entre 1918 e 1920, houve o surto da gripe espanhola, também conhecida como gripe de 1918. Foi uma vasta e mortal pandemia do vírus influenza, que durou de janeiro de 1918 a dezembro de 1920, e infectou uma estimativa de 500 milhões de pessoas, cerca de um quarto da população mundial da época. Estima-se que o número de mortos esteja entre 17 a 50 milhões, e possivelmente até 100 milhões, tornando-se uma das pandemias mais mortais da humanidade. Varíola. A varíola é uma doença infecciosa que causa febre, mal-estar e vômito, e inúmeras bolhas pelo corpo. Ela atormentou a humanidade por cerca de 3 mil anos, até que em 1980 ela foi erradicada graças a uma campanha de vacinação em massa. Segundo algumas estimativas, a varíola pode ter matado de 56 milhões até 300 milhões de pessoas. Peste negra. A peste negra, também conhecida como grande peste, peste ou praga, foi a pandemia mais devastadora registrada na história humana, atingindo o pico na Europa entre os anos 1347 e 1351. Acredita-se que a bactéria Yersinia pestis tenha sido a causa. A peste negra foi o primeiro grande surto europeu de peste e a segunda pandemia de peste. A praga criou uma série de convulsões religiosas, sociais e econômicas, com efeitos profundos no curso da história da Europa. Estima-se que tenham morrido de 75 milhões a 200 milhões de pessoas, só graças à peste negra. Esse aqui é mais um vídeo que chega ao final. Não se esqueça de deixar seu like e inscrever-se no canal. Críticas e sugestões, deixe nos comentários. Aproveite e assista outros vídeos do Mente Fora do Cubo. Até a próxima e fiquem com Deus.